Eles questionam pra que tanto sal, se não é infelizmente essa resposta eu não sei. Eles reparam o easy boost nos meus pés, mas não repara os lugares que eu pisei. Eu vivi slow, low, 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 yeah. Eu não mirei nessas groupies, elas vêm go, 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 yeah. Elas faz blow, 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 blow em mim. Salve, salve, galera aqui do estúdio, vamos! Estamos aqui, diretamente dos estúdios Aldeia, para mais uma edição BDA 207, com 8 MCs dos mais brabos aí, certo, mano? Convidamos aí 8 personalidades, e tem MC de fora do estado hoje, tem MC do interior, e a parada vai ser sinistra, fechou? E, mano, a parada é o quê? Hoje temos aí Mikezinho, Magneto, Big Mike, Bruno Lima, AJ, Brinquedo, Lili e JP. Fechou? Então, mano, eu quero ver todo mundo interagindo aí. Vai ter Twitter aí rolando. A gente vai fazer a leitura dos tweets que vocês soltarem aí, certo? Hashtag BDA207. É só você ir lá no Twitter, mano, colocar hashtag BDA207, deixar o seu saldo lá, o recado, que a gente vai estar lendo nos intervalos aqui, fechou? Participe com a gente aí. E ó, tá vendo essa TV aqui? Novidade pra galera que é inscrita aqui no nosso Twitch. Tá ligado, mano? Quem é inscrito do canal Batalha da Aldeia aqui na Twitch vai conseguir acessar o nosso Discord e participar do telão dos fãs, o paredão da aldeia, tá ligado, mano? Vai ser o paredão da vibe aí, cachorrada da internet, certo, mano? Então, mano, se você é sub aqui no nosso canal da Twitch, exclamação Discord, aí no chat, que vai aparecer o link do nosso servidor, aí você pega, entra no servidor do Discord e o pessoal da organização vai colocar você lá dentro, que você vai aparecer aqui na telinha. Fechou, mano? Esse é o segredo, parça. Então, se você ainda não é sub, aproveita esse momento aí, mano, e chega com a gente, a todos os nossos seguidores também, Deus abençoe aí, obrigado de coração, cada dia que passa aí, nossos seguidores aqui na Twitch tá crescendo. Então, se você é visitante, tá aí pela primeira vez, é só clicar no coraçãozinho, seguir, que já vai estar ajudando pra caralho, mano. Certo? Seguimos firme, família. Vamos pra cima. E o bagulho é doido, tio. DJ Lil disse na casa, ok? Yau! Yau! E, mano, qual que é a brisa? Quero ver você aí, mano, compartilhando aí, antes da gente começar a primeira batalha. twitch.tv/batalhadaaldeia. Joga no WhatsApp, no Instagram, no Facebook, nos grupos aí, manda a molecada que você sabe que gosta de batalha de MCs. Fechou? Essa é a hora, mano. Enquanto a gente vai chamar aqui e fazer o primeiro sorteio, galerinha. E ó, todo mundo, mano, que der sub aqui no nosso canal e se tornar um inscrito da Batalha da Aldeia, a gente vai chegar e mandar um recado aqui especial pra você, fechou? E você vai poder também estar ali na telinha do paredão, ok, mano? Sem palavras aí, mano. Muito obrigado a todos os MCs que compareceram aqui no estúdio hoje. Vieram de longe, mano. E a parada é sinistra. Tamo em Barueri, Zona Oeste, o bagulho vai ser doido. Saí do fundo do pulso, agora eu tô subindo tipo um astronauta. Eu saí do fundo do pulso, agora eu tô vencendo toda a batalha. Eu saí do fundo do pulso, agora eu tô subindo ficando em alto. Eu saí do fundo do pulso, agora a minha conta cai grana alto. Quero uma corrente no pescoço, quero uma corrente no meu pulso. Ela pensa que eu tô traindo.